Fala aí, pessoal, sou o Sheik. Vamos aqui no Forex com vocês. A gente está no meio de uma operação e o mercado está lateral aqui no JPY. Quem não está no Forex, a gente está todos os dias postando a call mesmo no Forex, no nosso Seja Membros Estratégia Day Trade. Então, todos os dias passo aí, pessoal, ou quando tem as operações legais mesmo, a gente passa aí para você seguir o swing trade e fazer um tradezinho mais interessante, com menos risco, tudo mais, tá? Vou começar aqui com o JPY, tá? Vou começar aqui com o JPY. A gente está aqui numa região que eu tinha marcado aqui pro pessoal, uma regiãozinha aqui, ó, de consolidação entre esse ponto aqui. Tá? Tem esse ponto aqui e esse ponto aqui. Então, o preço praticamente está trabalhando ali, venda nesse ponto, compra nesse ponto, stopzinho aqui atrás. Tá? É um para um devido à consolidação. Aí ele já deu um parcial, voltou de novo aqui e agora está vindo buscar essa região novamente, que é uma região de venda. Região de venda, mas tem um detalhe. Se a gente vender aqui nessa região aqui, próximo aqui desse ponto do 114, 106, a gente não pode deixar de estopar se ele passar dos 114.208, tá? Então aqui a gente tem um stop, a gente pode até vender aqui com alvo parcial aqui na região dos 113.948 para tentar buscar nosso alvo aqui no 113, 668 aqui, tá? Então essa é nosso trade aqui. Então as vendas nessa região aqui, stop já está definido, tá? Para buscar alvo aqui. Por quê? Se ele romper essa região aqui, com certeza ele não volta e a gente vai buscar alvos nessa região aqui, ó, nesse ponto aqui que já está marcado, que é o 114.529. Ah, mas como que eu vou saber? Você vai dar entrada de compra no suporte, no ponto de compra, tá? Faz o parcial, né? Quem já estava aqui fazendo trade, né? Na compra aqui nesse suporte. Faz o parcial nessa região onde seria a entrada da venda, tá? Estopa no ponto do parcial, tá? Por quê? Porque daí você vai fazer uma grana legal, né? Garantir o seu trade. Você que não fez, como está consolidado, ele não tem lado. Se você vender, você tem que estopar a operação para não deixar ele romper e ir embora buscar o lado contrário. Isso é operar quando você quer operar na consolidação. Lembrando que eu não estou verificando o tipo de candle, não estou verificando nada. Estou só trabalhando em regiões e trabalhando em cima de gerenciamento, tá? Nada além disso aí. Para simplificar o máximo possível aí, uma pessoa leiga do zero seguir esse tipo de mercado, colocando suas ordens, colocando aí seu stop e tudo mais, sabendo que uma hora ou outra vai ter um stop. E com o tempo, lógico, você vai aprender, você vai entender estratégias e tudo mais e vai conseguir fazer dinheiro, mais dinheiro. Aí usar da alavancagem, usar de outras, né, possibilidades que o mercado oferece para a gente, né? Mas no início, que a gente fala sempre para todos os iniciantes, você deve experimentar um pouco o mercado, entender um pouco o mercado, para não cair naquela de querer ficar fazendo trade toda hora, clicando toda hora. Existem pessoas até que vêm de outros tipos de operações aí, que envolve horário, relógio ali e tal. E o cara fica operando o tempo todo, perde, entra, perde, entra, perde, entra. Isso aí não vai dar resultado. Isso aí é o que não dá resultado, na verdade. E aí, lógico, você tá achando que fazendo isso aí você vai aprender ou você vai ganhar alguma coisa. A única coisa que você vai ganhar é desânimo. Você vai se desanimar e a coisa não vai acontecer. Aí é o grande problema aí da maioria, tá, pessoal? Então, a gente tem que fazer a coisa da forma correta, né? Tranquilo, devagar, e esperar os pontos. Não adianta a gente forçar o trade. Vamos dar uma olhada aqui no euro dólar. No euro dólar aqui, eu tô numa venda aqui, ó. Tô numa venda com o pessoal aqui, ó. A gente fez uma compra aqui, fez um parcial nessa região e o mercado não rompeu. A gente saiu fora aqui. Aqui nessa região aqui a gente vendeu, ó, onde está essa linha aqui, ó. A hora que ele passou aqui, a gente vendeu. A gente está buscando alvo nessa região aqui, ó. Tá? A gente está buscando alvo nesta região. Isso aí já é trade aí, que desde o dia 11, né? A gente está uma semana quase nesse trade.
Tá? Só que como a gente está abordando swing trade, então isso aqui é muito interessante, ó. Já está dando aqui 1.189 num trade. Se o cara fez um trade aqui, fez um parcial, se quisesse fazer um parcial nessa região aqui. Não, desculpa, o parcial foi nessa região aqui. Tá? Nessa região parcial. E alvo nosso é aqui, tá? Agora aqui eu tenho uma seguinte situação aqui. Se o cara quiser fazer um trade legal, quiser entrar na operação, onde seria a entrada? Se você quisesse vender, seria aqui, stopzinho no topo, tá? Stopzinho no topo, fazer um tradezinho rápido. Por quê? Passou aqui, a gente só vai vender nessa região aqui, tá? Nessa região aqui entre o 1.14.799 e 1.14.828. Com stop, não pode deixar passar stop aqui do 1.14.933. Esse aqui já é stop já para liquidar a operação definitivamente, tá? Porque aí ele pode ter o quê? A partir desse ponto aqui ele pode testar, voltar aqui um pouco, né? E às vezes buscar uma reversão aqui nessa região, tá? Por isso que o stop, eu deixo stop no lugar certinho, no stop no ponto de reversão, tá? Calculado de acordo com tudo que o mercado mostrou pra gente, tá? Então tudo isso aqui é importante a gente entender principalmente quando tá fazendo operações swing trade, tá? Nesse caso aqui a gente tá uma semana na operação esperando o alvo, pode ser que daqui a pouco venha o alvo, tá? Muitas pessoas erram aqui, ó. Ah, o negócio vai descer, aí você vende, o negócio sobe. Aí você se assusta. Esse tipo de situação onde ele está acumulando na queda, você acaba cometendo vários erros operacionais. E ainda mais esse tipo de mercado também, que foi feriado aqui, ó. Mercadinho curto, você fica um tempão ali querendo fazer trade e não sai nada. Então a gente tem algumas regiões, algumas situações aí que a gente opera, que a gente fica mais à vontade de segurar a operação e deixar vir no alvo. Tá? É possível sim que ele continue numa tendência legal aqui, tá? E a gente venha buscar ele até o 1.11.480. Pode acontecer, tá? Para isso ele tem que romper forte essa região, tá? E não só testar aqui e retornar, né? E retornar aqui, tá? Ele pode fazer isso aqui, trabalhar nesses dois pontos aqui, tá? Então isso aqui é possível, né, dele fazer essa reversão. Se ele testar aqui, voltar nessa região, não voltar a romper esse ponto, a gente sabe que a gente tem uma chance. Se ele romper esse fundo, espera fazer o fundo aqui. Se ele romper esse fundo, a gente vem embora com um alvo interessante. Interessante para quem? Para quem entrou no swing trade nesse ponto de ruptura aqui, tá? Tem que ser bem ajustado, bem orientado isso aí. Por quê? Porque a pessoa vai querer fazer um trade aqui, aí ela vai querer vender aqui, o preço volta tudo aqui, ó. Isso aqui é um caminho muito grande, né? Você toma um stop muito grande ou anda muito negativo, chegando a 700 pontos negativo. Então não é interessante, tá? Não é interessante. Por isso que quando a gente ajusta para o tipo de operação que a gente está fazendo, a gente consegue ter mais resultados, né? Então aqui, ó, tá seguindo dentro da nossa região. Aqui é uma região de scalp, né? Igual eu falei para vocês, a pessoa que vender aqui pode buscar um alvozinho aqui, tá? Aqui ele pode trabalhar aqui e tal, e cair aqui, vir da alvo, tá? Seguindo uma linhazinha de tendência e tudo mais. Ou ele dá uma testadinha aqui, volta tudo aqui, né? Para trabalhar e vir buscar abaixo. Então, a gente tem um limite de stop aqui. Quando o cara vende aqui nessa região, a gente tem um limite de stop, igual eu falei para vocês, atrás do candle ali, que não atrapalha você fazer a operação. Ó, no scalp aqui, ó, no scalp agora do momento, ele deu, né, o tradezinho. Não é um trade ruim. Eu gosto de fazer esses trades. Só que isso aqui você tem que estar na frente do computador, identificando os pontos, tá? E aí você acaba pegando 135 pontos, bem rápido, tá? Bem rápido. Isso aqui, tá? Lembrando que geralmente ele bate isso aqui, ele dá uma testada aqui, ele volta até aqui, né? Aqui ele não. É só se ele vir muito forte, romper muito forte essa região aqui, ó. Aí a gente segue forte com ele. Beleza, pessoal? Quem está seguindo o swing trade aí, segue tranquilo. A gente tem alvo aqui, ó. Né? Quem está seguindo o swing trade, a gente tem alvo nessa região aqui, ó. Nessa região aqui do 1.14.010. Tá? Então a gente está aguardando para ele chegar aqui, quem entrou aqui em cima, para a gente finalizar nosso trade aí. É um trade de 1.471 pontos. Tá? E no mais é isso aí, pessoal.
Excelente feriado aí para vocês. Vamos para cima. Quem quiser entrar no EADB3 é www.shaketraderpro.com.br. Todos os dias, mini índice, mini dólar. E no Forex é direto no Seja Membros, Estratégia Day Trade. Tá? O outro é Membros, é o pessoal que apoia, fica no sorteio e tudo mais. E participa das lives. O Estratégia Day Trade é o pessoal do Forex pegar os calls diários. Call, eu passo os pontos. Vende aqui, compra aqui e tudo mais. Agora, só a situação, porque a gente já está vendido. Se você quisesse, né, não adianta, porque já passou a oportunidade de fazer uma venda de scalp aqui, fazer um trade. E a gente está esperando esse alvo aqui. E continuidade, né? Podendo dar até uma continuidade. Inclusive, quem está nessa venda aqui, pode dar uma continuidade até esse ponto aqui, ó. 1.13456. Ok, pessoal? É isso aí. Tamo junto. Abraço. E pega as dicas aí, galera que não conhece, pega as dicas e vão pra cima. Valeu, pessoal. Abraço. Até a próxima.